Nesta noite vamos falar sobre forças especiais. Agora, eu nunca fui militar e nunca participei de forças especiais no serviço militar. Mas faz 15 anos eu comecei meu treinamento. Bem, começou muito antes, mas então eu tomei uma decisão especial: de ser forças especiais de Deus. Ou seja, aonde me mandar, quando me mandar, custe o que custar. Mas começou muito tempo antes, quando eu estava. Quando eu tinha apenas 25 anos de idade e tinha sido sequestrado, me meteram numa prisão mexicana, junto com o diretor de educação da igreja, com uma lista de acusações e nós éramos. nós éramos inocentes de tudo. Bem, o professor, junto comigo, se chamava inocente, e realmente o era. Sem embargo, nós não sabíamos como nos defender. Como se defende alguém contra alguém que, em qualquer momento, pode produzir evidências? Ou seja, não há forma de defender-se. As próprias autoridades têm poder de, de produzir evidências que se inventam. Então, eu precisava ir a Deus, não tinha outra alternativa. E aparentemente, estaríamos aí por muitos anos. Eu me lembro de uma pequena depressão no momento, eu estava debaixo de um chuveirinho, um tubo de água que tinha aí, algo caindo em cima. E eu disse, Senhor, eu vou fazer um trato contigo. Se você me tira daqui, eu prometo servir-te para sempre. E o Senhor disse: Não, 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 eu não faço trato desse jeito. Eu tenho filhos meus que estão na prisão na China. Tenho em Cuba. Tenho em outros lugares pessoas que sofrem pela fé. E eles são filhos e filhas meus, e mesmo assim estão sofrendo, então que direito você tem de ser melhor do que eles? A única coisa que eu te ofereço é: Você quer cumprir a minha vontade? Venha o que vier, eu não te ofereço mais. Bem, Senhor, a verdade é que não tem alternativa. Eu tenho que cumprir a tua vontade, porque se não cumprir a tua vontade, eu fico sem nenhum recurso. Estou sozinho no mundo. Eu só tenho a ti, então, senhor. Ah, mas você não vai me deixar aqui muito tempo, né? Eu não vou dizer para você o que vai acontecer. Eu só te digo que você escolha servir-me ou não servir-me. Não, senhor, eu vou escolher servir-te, venha o que vier. Eu tinha 25 anos. Decidi servi-lo mesmo que eu ficasse aí por todo o resto da vida. Ele disse: Muito bem, vai. E oferece seus serviços ao diretor da prisão. De forma que eu fui ao diretor. E é interessante que, como eu sou piloto, sempre me chamava lá no México de capitão. Eu não tinha sido ainda ordenado como pastor nesses dias. Então, é... me chamavam todos de capitão. Então, quando eu me apresento ao guarda que estava aí, ele me diz: Quem é você? O capitão Davi Gates. E ele. Tchuc... E ele me saudou. Sim, capitão! As suas ordens. Não, não, senhor guarda, desculpa. Eu só quero falar com o diretor da prisão. O diretor sai e ele diz ao guarda: Por que você está saudando? Dando atenção? Dando atenção a esse preso? Não, mas aquele é, é capitão. Ele é capitão de avião, não é. Não se saúda os presos? Sim. Diga, senhor Gates, o que você quer? Eu disse: eu sou um enfermeiro licenciado e quero oferecer meus serviços como enfermeiro. Ah, olha, nós não temos nenhum médico na prisão. Faz anos que não temos nenhuma atenção médica. Tem um escritório para você. Você vai ser o médico da prisão. Não, mas eu disse que sou um enfermeiro. Não, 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 não para mim não importa. Você é o único profissional que temos de saúde. Doutor, passe para cá. Ai, senhor, no que você me enfiou? Então ele me colocou num escritório, mesinha, uma cadeira. E outra cadeira para o paciente e me disse: aqui você vai ficar. Mas vocês têm algum livro que eu possa consultar? Não, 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 a gente não tem. E aonde tem remédios? Não, não, a gente não tem remédios. Temos só um estetoscópio aqui para que você escute o coração? Mas, mas como é que eu vou curar os pacientes? Não, não, isso aí já é teu problema. Venham e fizeram uma lista de 50 pacientes por dia. Ah, eu disse: senhor. Ah, Senhor, você me enfiou no problema. Eu nem sou médico. Eu estou acostumado a atender os pacientes no quadro de emergência, mas, mas sempre tenho um médico de plantão. E tenho que seguir protocolos e tudo isso. Então, é, paciente número um. Eu tinha que sorrir. Boa tarde, como é que você está? Mas por dentro eu dizia, Senhor, eu não quero fazer isso. Mas 50 pacientes. Eu escutava o coração. Vamos ver, respire. E é onde é que dói? Ah, dói por aqui. Ok. Eu não tava isso no caderninho. Todos os seus sintomas. Então, o que você me sugere, doutor? Bem, você tem que tomar mais água, tem que fazer exercício, tem que orar. Tem que orar, tem que ter mais fé em Deus. Então, dava tudo isso para ele. Bem, tem que ter uma boa alimentação também. Não, não, não tenho dinheiro para comprar comida, então... Você não tem família? Não, não, não. Bem, então, vamos fazer oração, nada mais. Eu orava com todos. Mas alguns tinham realmente problemas mais sérios. E por fim, depois de alguns dias, eu me dei conta que tínhamos dois pacientes com um apendicite aguda e precisavam de uma cirurgia, senão iriam morrer. Então eu fui ao diretor e disse: Senhor diretor, eu tenho dois pacientes que urgentemente têm que ir ao ao cirurgião. Eu não tenho outra solução, realmente. O caso é muito delicado. Tem febre e o seu apêndice pode se arrebentar e vão morrer. Ele disse, eu não tenho médicos para que possam fazer a cirurgia. Que morram. Porque eu não tenho solução. Mas se tão somente conhecêssemos um médico que poderia realizar isso, eu te daria permissão. Então eu, olha, mas eu sou eu sou o administrador do hospital. Eu tenho muitos médicos. Se você me dá permissão, ou se você ligar para esse número, o nosso chefe de cirurgia, ele pode vir. Ele pode operar. De graça. E ele me entregou o telefone e me disse, ligue, você. Eu? Eu posso ligar? Você vai me deixar ligar? Sim, pega o telefone, liga para o teu médico. Agora, a minha esposa não sabia onde eu estava, não me havia oferecido nem sequer uma ligação telefônica. Ninguém sabia nada. E, e o hospital estava na zona rural. Hoje em dia já tem linha telefônica fixa lá, mas naquela época não tinha. De forma que eu tive que ligar para o vizinho, na cidade mais próxima, a 5 quilômetros, e deixar um recado de que, por favor, o médico venha. Então eu liguei para o Sr. Arthur. Ele pegou o gancho. Alô? Bem, no México dizem, bueno. Então é, Dona Arturo? Capitão? É você? A gente pensava que você estava morto. Não, ainda estou vivo. E eu expliquei onde eu estava e ele me interrompeu e disse: Desculpa, só um momentinho, alguém está batendo na porta. eu pensei, por fim posso dizer alguma coisa, mas ele não me deixa falar. Tinha um batido na porta, a porta se abriu, e a próxima voz que eu escuto diz: Alô, sou Rebecca Gates, com quem falo? Beck? É você? Davi? E ela começou a chorar. Eu caminhei cinco quilômetros para ligar para os teus pais, para dizer-lhes que você estava morto. E eu bato a porta, e nesse momento você liga por telefone. E eu expliquei tudo para ela, e nós nos demos conta de que os anjos tinham orquestrado todos os pormenores. Nesse momento no qual eu estava debaixo do chuveiro, Deus tinha um plano armado, mas dependia de que eu aceitasse esse plano. Porque se eu não aceito o plano de Deus, Ele não me pode ajudar. Eu disse, sim, Senhor, mesmo que eu não tenha vontade, mesmo assim eu vou obedecer, porque eu sou soldado e o soldado tem que obedecer ao general. Então, Senhor, sim, Senhor, sim, Senhor, eu não quero mais e vou fazê-lo. Eu me ofereci, me colocaram aí dois dias em trabalhos com pacientes. Neste neste momento eu tenho que buscar um médico. Eu falo com o diretor, o diretor diz: aqui está um telefone. Enquanto que outro anjo se vai a outro lado da montanha, à clínica. Então disse a minha esposa. Vai, toma um veículo, vai para a cidade e fala com os teus sogros e diga-lhes: diga-lhes que Davi está morto, ou pelo menos tenta. Então, um anjo toma providências aqui, o outro anjo ali do outro lado. Um diz, Davi, liga, o outro diz aqui: Agora, Beck, bata a porta, agora, Davi, liga o telefone, pop, e tchau! Tudo coordenado pelo céu. E a União a União Mexicana do Sul mandou ao pastor Ayasaka, também advogado, para coordenar as coisas. Tínhamos trabalhado intimamente antes, então eles vieram. E quando as esposas souberam disso, dos, dos pastores que estava aí, nessa cidade, imediatamente começaram a mandar jejum, almoço e janta. Eu não sabia como comer. Os mexicanos comem assim, um prato cheio eu tinha apetite assim, não tinha muito apetite. Então, me traziam, a esposa de tal pastor me, esposa pastor me trazia o café da manhã, e a esposa do outro pastor me trazia o café da manhã, e a esposa do outro pastor me trazia o de jejum. Então, eu eu tinha para distribuir, eu não sabia o que fazer, mas eu decidi compartilhar com os outros que tinham fome. Então, eu dava a qualquer um, você quer comida? Sim, ok, toma. Não, eu não quero comer, senhor, eu não tenho fome. E continuamos trabalhando e eles e veio o um homem uma vez e disse eu pertenço à tua igreja ah é eu duvido sim sim eu eu sou sabático não mas como é que eu sei que você é adventista sim, sim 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 eu sou sabático olha se você quer comida eu te dou você não tem que pertencer à minha igreja eu te dou comida não não eu pertenço à tua igreja ah é então vou fazer uma pergunta para você você come porco só nas certas-feiras? Sim, Sim, somente as sextas-feiras que eu como porco. Mentiroso, eu disse. Mas eu dei comida para ele. E continuamos com a obra médica. E chegou o dia que o diretor da prisão observando esses dois adventistas, o diretor e o professor, inocente. Como lhe diziam lá, né? Chente, professor Chente, olhando para ele observando o capitão David Gates, olhando para o outro, se deram conta, olha, esses aí não são criminais, são gente boa. E olha só a obra médica que eles trouxeram aqui para a prisão. E olha só como eles trouxeram roupas da Adra para as crianças e para as esposas. E olha só como é que fizeram isso e aquilo, e aquilo lá. Trouxeram comida. Olha. Então, um dia ele disse, eu vou ao Palácio de Justiça, eu vou averiguar esse assunto. Ele foi lá e disse, estes, estes dois adventistas que vocês trouxeram, a mim me parece que eles são inocentes. Vocês os trouxeram com uma lista de acusações. Bem, você sabe como é que é aqui, né? Você sabe. Temos que fazer alguma coisa. Sim, tem que fazer alguma coisa. E para mim tem que tirá-los daí. E são inocentes. Não, mas, mas é desse jeito. Você sabe. Às vezes temos que manipular as coisas. Não, eu sei como é que vocês manipulam as coisas. E se vocês não os tiram, eu vou acusar vocês como corruptos. Ele me disse isso depois. O, o diretor da prisão ameaçou. Ameaçou ao ao advogado ali. Ele disse: se vocês não retiram estas estas queixas, eu vou denunciar vocês como corruptos. De forma que o homem aceitou. O diretor da prisão veio, me ligou e falou: vai lá, traz suas coisas. Mas, senhor diretor, aonde você está me levando? Traz suas coisas! Sim, senhor. Ai, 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 onde é que estão me levando? Fui lá pegar minhas coisinhas, eu vim. Sim, senhor. Olha, eu vou sentir muita saudade, ele disse. A obra médica que vocês fizeram aqui nunca ninguém fez aqui. Você trouxe médicos, trouxe enfermeiras, trouxe roupas, mas isso me comprovou de que vocês são inocentes. E foi por isso que eu ameacei. Eu ameacei o fiscal. Então eles aceitaram retirar essas queixas. Assina aqui, por favor. Você vai para casa. Dez dias depois de entrar, estávamos em casa. Deus tem um plano para o Seu povo, mas depende de que obedeçamos para que Ele faça o que Ele quer fazer. Se nós nos portamos rebeldemente contra Ele, Ele não pode fazer nada. Se nós fazemos o que nós queremos, Deus não pode fazer nada para abençoar o Seu povo. A obediência não nos compra a salvação, a obediência nos, nos consegue as bênçãos de Deus e a nossa lealdade frente ao universo. Quando o seu povo é obediente, isto honra a Deus perante todo o universo. E como resultado lhe diz: agora sim eu posso derramar as minhas bênçãos sobre o meu povo. Porque são obedientes. E isso, e nós não podemos ser obedientes sem o poder de Deus também. Temos que ir a Deus e dizer, Senhor, ajude-me a ser obediente. Ele nos dá poder para obedecê-lhe. E como resultado vem as bênçãos também por cima. Ali eu aprendi. Comecei a minha, comecei a aprender que se alguém é soldado no exército de Deus, tem que aprender a obedecer. Mesmo se pareça um revés, mesmo que pareça ilógico, temos que obedecer. O general é o que manda, o soldado obedece. E todos somos soldados no exército de Deus. Mas Deus nesta, nesta etapa do mundo, Está chegando a seu fim. Satanás teve seis mil anos para enganar com as suas astúcias. Ele preparou sabiamente astúcias, misturando verdade com a mentira, para enganar, se fosse possível, até os escolhidos. Satanás não, não, ele não engana com coisas que são fáceis para entender e compreender. Ele mistura muita verdade da Bíblia e coloca um grãozinho e as pessoas olham e dizem 99,99%. ,99 ah, excelente! Pum, tomam o veneno. E sabendo que Satanás teria tantas astúcias, e de forma muito especial, Deus nos abençoou neste movimento adventista, com o um espírito de profecia, que eu considero inteligência militar. E as forças especiais não podem operar se não têm inteligência militar. Ou seja, se você não sabe o que o inimigo vai fazer, você se dá mal. Você tem que entender o teu inimigo, você tem que saber como ele pensa. E você tem que saber como vão atuar dessa, dessa forma. Eu tenho um amigo que ele é especialista, muito inteligente. Atua nas Forças Especiais Americanas. Ele, a sua especialidade. Ele estava na, na chamada Green Berets. Pulavam de paraquedas da Força Aérea. Mas, mas a especialidade dele. Era entender as características do inimigo. Ele olha para uma pessoa falando cinco minutos e ele diz pam, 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 pam. E ele coloca puf, em uma caixinha. Ele sabe, ele, ele pode dizer, tal ditador se se encontra numa situação tal, ele vai reagir desta forma. Por quê? Porque o analisou e sabe como pensa e como reage. Esta é a especialidade dele. Ele é, ele é advogado agora. Ele é amigo íntimo meu e cada vez que conversamos ele me diz, Davi, eu admiro. Você está nessa categoria aqui. ó. Existem 5% como você no mundo. E o que você faz é realmente arriscado. Mas Deus te preparou nesse 5% que permite que você aceite riscos incríveis. E mesmo assim você trabalha tranquilamente, com paz e alegria, e você não cai de estresse. Por quê? Porque a tua característica é de trabalhar em formas muito difíceis, e mesmo assim viver tranquilo. Bem, é, é verdade. É um presente de Deus. E se Deus te fez assim, é porque não tem muitas pessoas que têm essa capacidade, enquanto que existem outros que são de outra forma e fazem o que eu não sei fazer. Eu não sou detalhista. Eu olho para a forma global e digo... Isso vai bem, isso vai mal, mudem isso, mudem aquilo. Mas os detalhes aqui, outra pessoa tem que vir e olha, já vi isso. Ah, é verdade, não me dei conta. É verdade, tem razão. Ou seja, cada um tem o seu lugar, não? Que Deus preparou. E Deus nos pôs em diferentes lugares para fazer a obra. Mas nas forças especiais de Deus, eles sempre obedecem, sem questionar. Quando o General Divino diz algo, eles, sim, Senhor. Não dizem, ah, deixa eu pensar. Aqui também, com certeza, os militares, aqui em Porto Rico, quando o general ordena alguma coisa para um soldado, será que ele diz, deixa eu pensar? É assim que ele diz? Soldado, vem e me traga isso. Deixa eu ver se eu tenho vontade. É assim que ele diz? Não, senão ele vai para a prisão imediatamente. Nas forças especiais de Deus, o soldado sempre obedece. Agora, não é fácil sempre. Se ajoelha e se entrega ao Senhor? Recebe força do Senhor e às vezes tem que obedecer dessa forma. Mas sempre está disposto a obedecer. Senhor, se tu me dás a força, eu obedeço. Está bem, não, isso está bem. Mas temos que aprender a não ser rebeldes. E Deus está preparando uma geração agora uma geração especial que siga o Cordeiro, aonde quer que vá. E é uma coisa especial dessa geração. Porque essa geração tem várias características. E vamos a. vamos. Bem, primeiro quero me referir a. Aqui a história de. Se bem que o vento mexeu as minhas páginas aqui. A história de, de Gideão, capítulo 7, de juízes. Você se lembra dessa história de Gideão? Quantos soldados ele tinha quando ele começou? Começou a reunir todos os seus voluntários. Quantos soldados, vocês se lembram? Quando Gideão passou o pregão. 32 mil. 32 mil soldados. Mas Deus disse: não, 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 não. Gideão, sabe o quê? 32 mil, não, não, não. apesar de que os inimigos eram 150 mil. 150 mil contra 32 mil? Não, não é muito justo. De qualquer forma, não é suficiente. A proporção é 5 contra 1. Um. Mas. Mesmo assim, disse Deus, você tem muitos soldados. Então, diga aos que têm medo que voltem para casa. Tchuc, tchuc, ficou só com 10 mil. Senhor, sabe de uma coisa? Com 10 mil eu não posso. Como é que eu vou lutar com 10 mil contra 150 mil? E Deus disse, é demais. Agora, Deus pensa diferente de nós, não é? Quando Deus prepara as suas forças especiais, Ele não olha para os números, Ele olha para a qualidade. Então, é por isso que o número é tão pequeno. Porque qualidade é mais importante para Deus do que quantidade. Então, Gideão diz, tenho 10 mil agora. E Deus diz, é demais. E ele diz que vai ao riacho aí, para que bebam água. E observe bem como eles bebem. Se se despreocupam do inimigo e bebem como um cachorro, que voltem para casa. Mas se tomam assim, olhando, observando, pegando água assim, então permanece. E, e de Deão, só lá, para cá, para cá, para lá, para lá, para cá, para cá, para cá outro. Quantos ficaram? Trezentos menos de um por cento, mas para arredondar digamos um por cento. De cada 100 soldados só um permaneceu. Agora diz Deus, temos qualidade. Agora podemos lutar. Humanamente é impossível, não é? Humanamente não tinha jeito. 300 contra 150 mil. Mas Deus se agrada da qualidade. Quando Deus tem, quando Deus tem qualidade, a vitória é garantida. É vitória. Então, já que ele tinha 300, agora este aqui vai ser o plano estratégico. Pá, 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 pá. A vitória foi completa, não deu outra. Deus ficou com toda a honra e glória. Já chegamos ao fim e a mesma coisa está acontecendo agora. Deus está preparando do povo. Bom, eu sei que muitas, muitas outras igrejas e pessoas de muitas igrejas nos estão escutando essa noite. E quero lhes assegurar que Deus tem filhos e filhas em todas as igrejas. A verdade é que talvez ele. Não, talvez. É certo que ele tem mais filhos e filhas nas igrejas lá fora do que aqui dentro. Porque somos um, um pequeno povo, nada mais. Quantos, quantos adventistas temos no mundo? Mais ou menos. Entre 15 e 18 milhões. É muito pequeno em comparação ao, ao mundo? Não é verdade? É muito pouco. Mas Deus não precisa de números. E mesmo que ele tenha filhos e filhas lá fora por todos os lados, como eu mencionei a outra vez, é importante saber que a igreja adventista. Bem, faremos de outras igrejas. A igreja luterana foi abençoada por Deus com Martinho Lutero. E Martinho Lutero trouxe a verdade que a salvação é pela fé. Uma linda verdade. E ela está correta. A igreja tinha esquecido da Idade Média. E tinha esquecido que a salvação não vem de comprar papéis. A salvação não vem de obras. A salvação não vem por... por... É, sofrimentos. A salvação vem pela fé. Martinho Lutero sublinhou isto e, como resultado, surgiu e nasceu a Igreja Luterana. Outra igreja que trouxe outra verdade, a Igreja Batista. O cristianismo, nessa época, antes disso, batizavam as criancinhas com água e a Igreja Batista nasceu como a nova verdade? Não, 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 não. O batismo de verdade, o único batismo reconhecido pelo Senhor Jesus, o único batismo ensinado na Bíblia, é o batismo por imersão na água. Significa a morte à vida antiga e ressurreição à vida nova. É a única forma que Deus reconhece. Mas Deus utilizou a Igreja Batista para restaurar esta verdade. Cada igreja teve a sua função. Cada igreja trouxe uma nova verdade, mas a verdade não é estática, ela é dinâmica. A verdade continua se abrindo, Deus não termina de revelar. Várias igrejas criaram um credo, e eles cravam esse credo em cimento e daí não sai. Mas a igreja adventista não tem credo. A igreja adventista diz, a Bíblia é o nosso credo. Isso significa que ainda a verdade que é dinâmica, Estamos aprendendo mais e mais e no futuro vamos conhecer mais sobre Deus do que nós conhecemos agora. Nós vamos conhecer mais sobre o plano divino do que nós conhecemos agora. Por isso nós deixamos a porta aberta para que continuemos crescendo e é por isso que nós não temos um credo. E isso me faz lembrar de que esta manhã eu falei que existiam quatro pilares e eu só mencionei três. Eu mencionei os quatro, mas não dei a ênfase necessária. O primeiro pilar era a segunda vinda de Cristo. Ela é iminente. O segundo é que nós cremos que os dez mandamentos refletem o caráter de Deus, estão vigentes e válidos hoje em dia, e que o quarto mandamento, que fala sobre o sábado santificado e que é o sétimo dia, é parte disso que está vigente hoje em dia. E temos que guardar os dez mandamentos. Número três, eu mencionei o estado dos mortos. Os mortos nada sabem, os mortos dormem até a ressurreição. Não vão nem para o céu nem para o inferno. Jesus nunca se referiu à morte como um passo entre um estágio e outro. Não. Os mortos dormem. Lázaro está dormindo. Mas eu vou despertá-lo. Deus vai ressuscitar os mortos. Vai haver uma ressurreição dos justos e outra dos maus. Depois dos mil anos. Porém, temos que reconhecer que os filmes, todo mundo fala da morte como se fosse um passo para o outro lado. Porém, não. Estão dormindo. Os mortos nada sabem. Esse é o terceiro pilar. E o quarto pilar é a dupla função de Jesus Cristo no santuário. Cristo passou do lugar santo ao lugar santíssimo em 1844. Começou com o juízo investigativo e em algum dia, muito em breve, vai começar o um juízo investigativo dos vivos e vai ser a última função, a última oportunidade para que a humanidade ajuste as contas com Deus e, ao terminar esse juízo, a segunda vinda de Jesus Cristo. Esses são os quatro pilares. Então, nós temos na igreja adventista, nós temos mais ou menos 18 milhões de membros, nos livros pelo menos. Talvez alguns não venham e talvez temos que passar uma auditoria, mas de toda forma eu me dei conta de uma coisa importante. Jesus está preparando um povo hoje em dia no lugar santíssimo e somente necessita. Bem de acordo com a história de Gideão. 1%. Correto? Com 1%, Deus pode terminar a obra. Não com força, nem com poder, mas pelo meu espírito. E portanto, quanto que é 1% de de 14 milhões? 144. 144 mil. Se somente um em cada 100 adventistas se prepara, é suficiente. Vamos para casa. Aqui temos, essa noite, não sei quantos. 400 pessoas, talvez. E dos que não estão acompanhando, outros 400 ou 500. Mil pessoas, digamos. De mil pessoas, 10 que aceitem e se consagrem a Deus de todo o coração, então seria um tremendo êxito. Apesar de que Deus não quer dez, Deus quer mil. Deus nos convida a todos, mas para que saibam, Deus não vai depender de mil pessoas. Se somente dez em mil aceitam, é suficiente para terminar a obra. A pergunta é se eu sou um desses dez ou se sou um dos dos mil melhor que aceitemos. Esta noite todos podemos aceitar, não é verdade? Mas se não queremos, alguém vai aceitar. E com isso Deus vai terminar a obra. 1% é tudo o que Deus precisa para terminar a obra. Portanto, as forças celestiais do céu estão se preparando. E vamos vamos ver um pouquinho como descrever essas forças especiais. Portanto, vamos a Apocalipse 3. Apocalipse 3. É muito interessante. O que significa Apocalipse? Revelação. É Apocalipse um livro fechado ou um livro aberto? Aberto, muito bem. É um livro aberto que tem uma mensagem para nós e não se deve esconder. Devemos entendê-lo, devemos pregá-lo, devemos memorizá-lo. Quantas igrejas se encontram em Apocalipse 2 e 3? Sete igrejas. Sete igrejas que simbolizam períodos da história cristã. Mas também eram mensagens diretas à igreja, à igreja do seu tempo. Portanto, dupla aplicação. Era uma carta para a igreja, mas também representava períodos de tempo. Em qual período nós estamos vivendo agora? Laodiceia. E o diagnóstico é bom ou é mau de Laodiceia? Mal. Mas existe solução. Eis que estou à porta. E o que abre a porta, eu entrarei e cearei com ele. E ao que vencer, eu lhe darei que entre e se sente comigo sobre meu trono, da mesma forma que eu venci e me sentei com o meu pai em seu trono. É uma linda promessa e é um convite, talvez o mais lindo na Bíblia. O problema de Laodiceia é que ela diz, eu estou bem, não preciso de nada, tenho dinheiro, posso ver, eu enxergo bem, não preciso de nada. E não sabe que é pobre, miserável, cego e nu. Não há pior condição do que dizer que eu estou bem, mas realmente estar mal. Se o médico vem e diz a um paciente que está morrendo de câncer, e o paciente diz: Eu duvido, é mentira. Não existe cura para esse. Mas quando o paciente diz: O que eu devo fazer para me curar? Ah, muito bem, então podemos começar um tratamento agora. Mas se o paciente o nega. Simplesmente não existe nada que você possa fazer. Então, eu, eu digo que é melhor saber a minha condição para escolher o que eu devo fazer que não saber. Portanto, Deus nos faz saber a nossa condição. A tua condição é fatal. Você diz que não está enfermo, mas ao mesmo tempo você está pobre, cego e nu, miserável. Portanto, venha a mim, eu te darei a solução. Te darei justiça, boas obras. E colírio para que entendas. Portanto, o que aceita é curado. O que não aceita é vomitado da boca. Agora, quantas de vocês, mães, já limparam o vômito de suas crianças? Vamos ver? Alguns pais também? Que terrível! Eu não sei porquê, não. O vômito dá nojo. Eu estava na Venezuela uma vez e com um filho de um outro piloto. Ele decidiu vir para nossa casa dormir com nossos filhos e brincavam e dormiam juntos. Às duas da manhã, eu escuto. Uh, e alguém se levanta meio atordoado. O que aconteceu? Vai lá fora. Uh, e voltei para dentro. Porque eu tinha vomitado por toda a varanda a criança. E a minha esposa disse: Não se preocupe, eu vou limpá-lo. E eu: Como é que você conseguiu limpar tudo isso? Ela falou: É que eu não respirei pelo nariz. E eu imagino a história de. Isso ninguém repara, mas eu percebo a história de Jonas três dias nadando lá dentro. Era suco gástrico. E tinha que. E diz que as algas estavam ao redor de sua cabeça. E mesmo ali na profundeza do mar ele orou ao Senhor e Deus o escutou não importa onde você esteja qualquer miséria ou problema Deus te escuta se você está no vômito dentro de um peixe na escuridão escondido no mar mesmo ali Deus te ouve Que lindo um Deus sobremaneira maravilhoso Deus Deus nos ama tanto e cada vez que eu estabeleço um novo canal de televisão eu choro de felicidade porque eu sei que existem escravos que estão escravizados pelo pecado, que vão receber a luz e que esta vai romper a sua escravidão. Isso me faz lembrar de um de um cacique que na África entrou em guerra contra outra tribo, capturaram o cacique, o prenderam, o levaram, amarraram uma bola grande de ferro aos seus pés para que não escapasse. Ele teve que ir caminhando com esse ferro. E o um missionário foi lá um dia e viu esse pobre cacique já já com a sua idade. Mas carregando esse ferro, quem que é ele? Não, nós o capturamos numa guerra. Ele sempre fazia guerra contra nós. Ele não pode mais lutar. Nós o temos aqui como preso e ele vai ficar aqui até que morra. Então o missionário teve, teve a misericórdia dele. Então ele disse: Me permite dar-lhe uma Bíblia? Sim, se você quiser dar uma Bíblia, dá-lhe uma Bíblia. Portanto, Aí, ah, o senhor cacique, eu quero dar-lhe uma Bíblia. E o cacique disse: Eu não quero saber nada dessa Bíblia, eu não sou cristão. E o colocou ali em qualquer canto, deixou ali. Bem, passaram-se 20 anos. Já velhinho o cacique, ainda preso. Um dia disse: Talvez eu deveria ler a Bíblia. Abriu a Bíblia e lá dentro havia uma lima. O missionário colocou uma lima ali. Para que ele pudesse cortar esses ferros. Vinte anos sem abrir a Bíblia. A solução estava a seu alcance. Ele fechou a Bíblia, se enfiou num bosquezinho, sempre carregando esse ferro, e. 24 horas depois, ele estava no seu povoado. Conseguiu fugir por não ler a Bíblia. Cada vez que eu instalo um canal de televisão, eu digo, eu coloquei limas nas mãos estes dos presos de Satanás. Agora vão escutar o amor de Deus e serão resgatados. E como eu já fui preso, eu sei que terrível que é. Aliás, eu odeio as prisões. Quando eu passo por uma prisão. Eu sei que algumas pessoas cometeram crimes e que deveriam estar na prisão, eu sei. Mas também há muita gente inocente ali. Todas as prisões têm gente inocente. Quando eu estava na Flórida, tinha acabado de sair do México, depois de um ano. Eu estava dirigindo o carro com a minha esposa de Miami e saiu uma manchete no rádio. Interrompemos a programação porque quatro homens perigosos escaparam da prisão de máxima segurança. Se supõe que estão armados e são muito perigosos. Não deem carona para ninguém na rodovia? Tranquem suas portas. Normalmente alguém diria: ui, vamos ter cuidado. Tim, tim, tim. É a reação normal das pessoas. Proteger-se contra esses criminais. A minha reação foi muito diferente. Eu disse: Yay, yeah, they got away! Escaparam. Era a minha reação normal. Eu tinha estado preso. Eu estiver ao lado deles, não? Ou seja, quando alguém está preso, alguém se dá conta de que ser livre é bonito, é lindo. Apesar de que às vezes não o merecemos, mas quando confiamos a palavra de Deus nas mãos do povo, os presos de Satanás escapam. E a mim me dá uma alegria tremenda ver os presos de Satanás escaparem. Eu choro de felicidade. Senhor, por que você me abençoou tanto com o privilégio? Ele diz: porque você é força especial. E este é o teu trabalho: resgatar os presos. Em Isaías também fala que: E que eu te darei os presos para que digas ao que está escondido na escuridão: Sai da escuridão! E por todo o mundo, temos 20 redes de televisão em diferentes idiomas e estamos inaugurando três por ano em diferentes idiomas. E Deus nos está dando essa possibilidade. Por quê? Porque Ele tem presos por todos os lados e alguém tem que fazê-lo. Senhor, conta comigo, eu quero resgatar presos, por favor. Custe o que custar, tira de mim o que você queira. Se eu tiver que sofrer, que eu sofra críticas, dor, pena, não importa. Mas dá-me o privilégio de resgatar os presos. Nós honramos aos rodados, forças especiais. Quando há terroristas aí que os seguram quando sequestram a passageiros, eu me lembro, eu me lembro de uma vez que havia um avião de Israel, tinham todos detidos na África, não me lembro de todos os detalhes. Mas estavam ali no aeroporto. E os israelitas, os israelenses, mandaram para lá forças especiais. E entraram em pum-pum e resgataram a todos. Heróis do mundo. E eu me lembro do Peru, estava trabalhando em Lima. E nesses dias o presidente Fujimori, ele estava como presidente. E de repente os terroristas entraram, os guerrilheiros, a, a embaixada japonesa. E sequestraram a todos que estavam na embaixada japonesa, incluindo todos os outros embaixadores e toda a gente. Era uma crise para o presidente Fujimori, porque era época de eleições, e nesta crise então sequestram todos os seus embaixadores, todo mundo, e era, era um momento terrível para o presidente. E nós, todo mundo, o que acontece com essa gente? E tinham todo mundo ali sequestrados na embaixada japonesa. Passaram mais ou menos dois dias. A gente não sabe os pormenores, mas um dia. Pum! E todos ficaram meio. Era um stand bomb. Eu não sei como é que se diz em espanhol. Mas era uma, uma bomba que dá golpe e deixava meio. E nesse momento as paredes caíam, todo mundo entrou, resgataram a 100%. Interessantemente, 100% dos guerrilheiros morreram. Porque Fujimori tinha dado uma ordem: um sequestrador, um guerrilheiro, pena de morte. Todo mundo saiu vivo. E nas eleições não havia dúvida quem seria elegido. Foi Fujimori. Mas claro, também era humano e tinha seus problemas. E agora é outra coisa. Sem embargo, na guerra de Deus, Deus põe todo mundo como forças especiais para sair e resgatar os presos. E aqui diz, em Apocalipse 3, a mensagem a Filadélfia, não a mensagem à Laodiceia. Somos Laodiceia agora, mas vocês sabem. Que em breve seremos Filadélfia de novo. Quando Jesus vier, teremos a igreja de Filadélfia, que o estará esperando. A outra igreja, outra igreja que tampouco tem, a igreja de Esmirna, uma igreja que representa todos os mártires, ser fiel até a morte e eu te darei a coroa da vida. Mas a igreja de Filadélfia se dá outra mensagem ao que vencer? Bem, vamos lê-lo. Primeiro, versículo 8, do capítulo 3. Mas o 7 descreve a a representação: Conheço as tuas obras. Eis que diante de ti pus uma porta aberta e ninguém a pode fechar. Tendo pouca força, guardaste a minha palavra e não negaste o meu nome. Aqui, uma igreja pura. Que diz eu creio em Deus, eu obedeço a Deus, custe o que custar. Certo? Eu penso que está claro. O que mais? E esse que eu farei aos da sinagoga de Satanás, aos que se dizem judeus e não são, mas mentem. Espera, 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 espera. Estamos falando de judeus literais ou espirituais? Judeus espirituais. Não estamos falando de judeus literais. Poderíamos dizê-lo em outras palavras, aplicando-nos a nós? Eu te entrego da Sinagoga de Satanás aos que dizem que são adventistas, mas não são. Mas mentem. Certo? A Sinagoga de Satanás está na Igreja Adventista? Sim, senhor. Nós temos membros da Sinagoga de Satanás que estão dentro. Dizem que são adventistas, mas não são. Mentem. E nos circundam. O propósito de eu dizer isso não é para que vocês comecem a olhar e dizer ah deve ser esse ou aquele não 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 o propósito é para que vocês olhem e analisem a vocês mesmos para que digam Senhor sou eu sou de Deus ou sou de Satanás sou leal a Deus obedeço ou sou traidor dos princípios as normas elevadas de Deus bom nós já sabemos que tem dentro dos dois temos trigo e temos Joio. Continuemos. Versículo 10. Como guardaste a palavra da minha paciência, também eu te guardarei da hora da aprovação que há de vir sobre todo mundo, para provar os que habitam na Terra. Temos uma, uma crise final, temos uma prova final, um exame final que virá sobre toda a terra, todo morador. Mas porque este grupinho já fez seu exame, já submeteu seu exame antes, não tem que passar pelo exame outra vez. Eu me lembro na universidade que, quando meu desempenho era alto, eles diziam: você não tem que fazer a prova final, você já foi aprovado. Ai, que lindo! Eu já, já terminei o curso? Sim, não há exame final. Não? O que tem notas assim, já se sabe que ele vai tirar boas notas na prova, porque o que estuda sempre vai bem, não? Portanto, às vezes, alguns professores faziam uma exoneração do exame final. Este povo tem exoneração do exame final. Aqui diz: porque você tem perseverado, você não terá que fazer esta prova que virá sobre toda a terra. Já, já passaram na prova final. Diz: eu venho em breve. Retenho o que você tem para que ninguém tome a tua coroa. Neste grupinho de povo, este grupinho de pessoas com o nome de Filadélfia, que significa amor fraternal, carinhoso. Este povo diz: retenha o que você tem, para que ninguém tome a tua coroa. Tem que ter paciência, porque existem muitas coisas que nos fazem perder a paciência, possivelmente Cristo não. Tenha paciência, retenha o que você tem, não perca a tua coroa. Eu já estou vindo em breve. Estamos vivendo nesses dias agora? Ah, não, meu avô pensava que Cristo iria vir. Meu pai pensava que Cristo viria logo. Possivelmente não venha em mil anos. Desculpa, desculpa. Aqui diz. Eis é que eu venho em breve. Retém é o que você tem para que ninguém tome é, na, na última, no último minuto, alguém pá, arranca de você a tua coroa. De ter corrido esse percurso tanto tempo e agora um pouco antes de chegar à linha, você não cruza. E aqui vem o bonito, no versículo 12. E a quem vencer, eu farei coluna no templo do meu Deus. E dele nunca sairá. E escreverei sobre ele o nome do meu Deus, o nome da cidade do meu Deus, a nova Jerusalém que desce do céu do meu Deus. E também o meu novo nome. Aqui nós temos três nomes na descrição dessas forças especiais. Ao que vencer, eu falei com o irmão que está aqui à minha esquerda, ele já está jubilado, foi das forças especiais dos Estados Unidos. Ele me disse que de cada mil soldados que tentam ingressar. Só 25 conseguem. De cada mil soldados... normais... que dizem que querem ser forças especiais... 25... recebem e... terminam... e recebem... recebem o título de forças especiais. Não são muitos. Deus está buscando essa qualidade... esta pequena parte... esse grupo que segue o Cordeiro... aonde quer que vá... que recebe o nome do Pai, do Filho... e da Nova Jerusalém. E é interessante que quando João, no capítulo 21, vê a Nova Jerusalém baixando, a vê vestida como uma noiva, vestida como seu esposo, e a irmã White, inspirada por Deus, disse que Jesus se vai casar com a Nova Jerusalém. Agora, eu não conheço nenhum homem que queira se casar com uma cidade. Temos aqui algum homem que queira casar-se com alguma cidade. Não, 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 com carne e osso. Um esposo se casa com uma mulher de carne e osso. E Jesus deixou seu pai, veio a essa terra e tornou-se uma só carne conosco, não é verdade? Jesus é humano hoje em dia e sempre será. Se uniu pela eternidade para poder ter o direito de casar-se. E ele está preparando a sua noiva. Ele vai colocar o seu nome aqui. Aqui na América Latina, nós. Aliás, como é que fazem aqui em Porto Rico? Quando uma mulher se casa, como vocês pertencem aos Estados Unidos, como é que é aqui? A mulher passa a chamar-se pelo nome do esposo? Não? Ok, continuamos com o costume latino-americano. Ok. Assim também Deus o faz. É o costume latino-americano de que a esposa continua com o seu nome, igual e somente Rebeca Durksen de Gates seria minha esposa. Mas na América do Norte, a esposa muda o seu nome completamente e adota o nome do seu esposo, correto? Bem assim também Deus o faz. Quando Deus, quando Jesus se casa com a sua noiva, Ele vai pôr o seu nome sobre a sua testa, porque tem o seu caráter, o nome do Pai, e vai ser a Nova Jerusalém. E outra coisa que diz a irmã White, muito interessante. Diz que, se você é um convidado, você não pode ser a noiva. É interessante, não é? Então você é a noiva ou você é o convidado? Estive na Romênia alguns anos atrás. Me pediram que eu oficiasse um casamento. E fiz o casamento, se casaram, se uniram, os declarei homem e mulher. E foram de lua de mel e não me convidaram. E eu poderia ter reclamado. Eles diriam: "Não, mas você é um convidado. Só a minha esposa vai comigo. Você, pastor, é um convidado. Você fica em casa. Agora, eu não reclamei. Eu sabia. E nem queria ter ido, porque eu tenho a minha própria esposa. Mas a ideia é esta: Deus tem a sua noiva e aqui tem alguém que tem o nome do seu pai, do filho e da Nova Jerusalém." E que vai viver aonde que vive a esposa? No hotel ou na casa com o esposo? As visitas às vezes usam o hotel, mas não o matrimônio. Quando vão a um casamento. Mas a esposa vive com o esposo na sua casa. Deus mora no templo. E a irmã White, em primeiros escritos, diz que estavam caminhando, estavam com Jesus caminhando, e como chegassem no templo, Jesus levantou a sua voz e disse. Somente os 144 mil podem entrar aqui nesta casa. É interessante. Apocalipse 14. João viu um cordeiro, versículo 1, de pé sobre Monte Sião, e com ele 144 mil, que tinham o nome do cordeiro e o nome de seu pai nas suas testas. E ouvi uma voz do céu como estrondo de muitas águas, como o um estrondo de um grande trovão um estampido de grande trovão. Era o som dos arpistas que tocavam as suas arpas e cantavam um novo cântico diante do trono, diante dos quatro seres viventes e perante os anciãos. E ninguém podia aprender esta canção, a não ser os 144 mil, que foram redimidos entre aqueles que estavam sobre a terra. Estes são aqueles que não estão contaminados com mulheres, porque são virgens. E ali, contrastando com as doutrinas falsas, são puras a mulher pura, a igreja pura, a mulher impura, prostituta, a igreja falsa. Não estão contaminados com doutrinas falsas. E seguem o cordeiro aonde quer que este vá. Estes foram comprados entre os homens. São as primícias, as primícias de colheita para Deus e para o cordeiro. E nas suas bocas não foi encontrado nenhum engano, porque são sem mancha. Aqui vemos uma mulher preparada para o seu esposo. Uma mulher pura, vestida de branco, a justiça do Senhor Jesus Cristo. Que tem o nome do Pai e do Filho e da Nova Jerusalém, escrito sobre a sua fronte. E seu é caráter é o caráter de Deus. Beberam no cálice, passaram por uma grande tribulação. Assim como Jesus, igual Jesus, beberam desse cálice, confiaram, tiveram a fé de Jesus, guardaram os mandamentos e o testemunho. Hoje nós temos o privilégio de ser forças especiais. Não está aqui o título, está aqui. Forças especiais. O nome do Pai, o nome do Filho e da Nova Jerusalém. A noiva do Cordeiro, que viaja com ele aonde quer que ele vá, não só aqui nessa Terra, mas em mil milhões de anos. No planeta X, se fizeram preparativos para que o Criador do Universo venha visitá-los. Tem um encontro marcado, está no calendário de visitas, e o Criador do Universo vem. Aí vem a nuvem, aí vem o um Criador. De repente, vai se aproximando e... Shoo, os anjos fazem como um, que uma escada e o cordeiro vai baixando. Ui, mas quem que está com ele? É a sua noiva? Os 144 mil vêm com ele. Sempre o acompanham em mil milhões de anos. Aonde quer que vá o cordeiro, a sua esposa vai com ele. Que pena que não tenha a minha esposa aqui comigo agora. É parte do problema do pecado que nós temos aqui. Que às vezes tenho que viajar sozinho. Eu preferiria que ele estivesse ao meu lado. Mas no céu vamos estar sempre juntos. O Cordeiro vai estar também com a sua noiva, nunca vão se separar. E o Senhor Jesus nos convida para submeter-nos ao treinamento que é necessário um treinamento intenso. Muitos são chamados, mas poucos são escolhidos, porque não escolhem submeter-se a esse treinamento. Mas todo mundo pode fazê-lo. Todos nós temos a possibilidade de entrar. O futuro que temos pela frente é um futuro muito difícil para o povo de Deus, mas de muita glória. Vamos ter momentos de provação. Tudo que puder ser sacudido será sacudido. Mas mesmo assim, tem que ressoar a mensagem em toda a igreja, e mesmo que doa. Eventos finais diz que, ao mesmo tempo que se vê unidade na igreja, vai haver separação na igreja. Os que querem unir-se com Cristo se vão unir, e os outros vão ir se separando. Às vezes o esposo vai separar da esposa. Às vezes lares vão se dividir em dois. É muito dolorosa esta polarização, esta divisão que está acontecendo na igreja, mas a vemos claramente: existem dois lados na igreja, dois lados. Um lado que se vai aproximando das normas elevadas de pureza, e outro grupo que rejeita as normas de Jesus Cristo e se vai aproximando das normas do mundo. E hoje em dia, pessoas, você e eu, estamos decidindo, tomando decisões que nos vão separar por toda a eternidade. A decisão, quando chega a crise, não vamos tomar decisões. A decisão se toma hoje. Simplesmente seremos trigo ou joio. E quando chega o vento, o joio desaparece. O joio cai fora e fica o trigo. Mas hoje temos esta oportunidade. Veja só o que diz o livro Serviço Cristão. Eu quero sublinhar aqui. Se você não tem um livrinho Serviço Cristão, você tem que tê-lo. Se você quer ser Forças Especiais, este é um manual de guerra. Serviço cristão deve estar nas mãos de todo soldado cristão. Aqui vai dizer como lutar, como pensar, como pensar grande, como confiar no teu general, como fazer guerra. Como a humildade te leva a cumprir grandes coisas por Deus. Quero ler o Serviço Cristão, página 59, com o título Despertamento. Que a mensagem do Evangelho soe através de nossas igrejas, convidando-as para a ação universal. Que os membros da igreja tenham mais fé, adquirindo zelo de seus invisíveis aliados celestes. Você sabe que nós temos aliados invisíveis? Por todos os lados estamos rodeados de milhares. Eu tive o privilégio de ver o meu anjo uma vez. Eu uma vez sabia que estava o meu anjo aí, eu não pude vê-lo, mas o assaltante vinha com uma faixa vermelha e uma espada queria enfiar a espada em mim e quando já estava para penetrar a espada no meu corpo olhou para cima se assustou e se afastou de mim abaixou a sua cabeça e se escondeu eu olhei para trás e não vi nada mas com certeza ele viu meu anjo e eu posso afirmar que meu anjo é alto e forte ele tem ombros largos e quando alguém vê a ele, não tem ninguém que não se assuste. Eu fiz, um, eu fiz um pacto com Deus. Eu trabalhava em Lima, Peru, uma cidade muito perigosa. Nas zonas de. toda cidade grande tem partes perigosas, claro. Eu viajava entre a União e a universidade todos os dias. E eu passava por um povoado, meio sombrio, e havia muitos assaltos, muitos crimes e com quadrilhas que assaltavam as pessoas que passavam por ali. Era muito perigoso. E eu disse, Senhor, temos que tratar as pessoas assim como eu quero ser tratado. De forma que, se eu ver um assalto, eu desço do ônibus e vou lá enfrentar a quadrilha. Se você quiser que eu morra, eu morro. E se você não quer que eu morra, então coloque lá teu anjo. Porque eu tenho muitos anjos, continuamente comigo, e não tenho medo. E eu vou contra dez bandidos, vinte bandidos, sem problema. Porque eu com um anjo é suficiente. Porque o pobre químico que não tem nada de físico, mais um anjo é mais que suficiente. Então, eu fiz o trato com Deus. Se eu vejo alguém, se eu vejo um assalto, eu vou intervir, mesmo que me custe a vida. Porque eu sei que não posso morrer sem a permissão de Deus. Eu sei disso. Eu não tenho a menor dúvida. Ninguém pode me tocar se Deus não dá permissão. Porque eu estou rodeado, rodeado completamente. Então, eu disse, se você não quer que eu me meta, não permita que eu veja alguma coisa. E sabe que em toda a minha estadia lá, nunca vi um assalto. E eu tinha me decidido. Agora, se eu sou assaltado, eu também quero que alguém venha ajudar-me. Vocês não quereriam isso também? Se você está no assalto, que venha alguém e lhes ajude, então temos que ajudar eles também, não é verdade? Se você quer que alguém te ajude, então você tem que ajudar. Então eu decidi, Senhor, se eu vejo o meu genro na Bolívia. Outro dia ele estava na Bolívia, em Santa Cruz. E ele viu que dois dois jovens pararam uma moto e atacaram uma pessoa, lhe roubaram e de um saíram com a moto. E ele estava olhando assim. E ele disse: e "Eu disse, por que você olhou? O melhor seria gritar e correr em direção a eles. Eles se assustam. Não, mas o que acontece se... Lembre-se que se você estiver sendo roubado, você queria que alguém te ajudasse. Ah, tem razão. Então decida-te, eu disse. Se é um assalto, intervenha. Ele me disse, sim, eu vou fazê-lo. Em vez de olhar meio assim. De toda forma, olha aqui o que diz. Temos aliados invisíveis. E celestiais. Temos que recobrar ânimo ao ter conhecimento de seus inexauríveis recursos. Quantos? Quantos recursos? Inesgotáveis e convencer-se da grandeza do empreendimento em que se acham empenhados, do poder do seu guia. Os que se colocam sob a direção de Deus para ser por Ele guiados compreenderão a constante corrente dos acontecimentos que Ele ordenou. Inspirados pelo Espírito daquele que deu a vida pela vida do mundo, não se deixarão ficar por mais tempo impotentes. Apontando para as coisas que não podem fazer. Ou seja, não vão ficar, não se pode, não se pode fazer isso. Não, não vão fazer isso. O que vão fazer? Aqui diz: Vestindo a armadura do céu, sairão à peleja, dispostos a agir ousadamente em favor de Deus, sabendo que Sua onipotência lhe suprirá as necessidades. Temos que fazer coisas ousadas por Deus. Senhor, dá-me esta montanha, disse Caleb. Só tinha gigantes lá? E Caleb disse: Dá-me esta montanha. E Deus a deu para ele. E ele a conquistou. Vocês não acham que chegou o momento de dizer: Senhor, chegou o momento. Dá-me Porto Rico. Vocês não acham? Chegou o momento, sim ou não? Chegou! Com o Espírito de Deus e os recursos inexauríveis e a força de nossos aliados invisíveis, não há nada que não se pode fazer. Somente depende da tua decisão. Se você quer ou não quer. Porque da mesma forma, Deus vai fazer com alguém. A pergunta é se você será parte dele. Eu já decidi isso para mim. Eu serei um dele. Eu quero ser. Eu me humilho diariamente perante Deus porque diz, diz a pena inspirada, que se pedimos a Deus que nos humilhe, vai ser muito penoso. É melhor que nós nos humilhemos primeiro. E eu todo dia acordo e digo, Senhor, eu não sei porque você me escolheu a mim. Eu não sou ninguém. Eu sou um piloto aí da selva, perdido no meio do mato, mas se você de alguma forma me pode usar, Senhor, por favor, utilize-me para resgatar as pessoas e fazer grandes coisas ousadas por ti. Eu sei que tu vais suprir, mas, Senhor, você escolheu um zé-ninguém. Eu quero ser alguém por você, mas somente com o teu poder. Amém. E quando eu faço isso, Deus me dá ânimo para fazer grandes coisas por Ele. Mas eu sei que no momento em que eu penso que eu sou alguém, Deus me vai humilhar. Portanto, todos os dias eu me humilho perante Deus. Eu não sou ninguém, e não mereço esta honra. Eu não, não sei porquê, mas você me deu essa paixão para resgatar. Eu quero conquistar as maiores cidades do mundo. Quero conquistar a China. Estamos trabalhando na China agora. Mas eu quero encher toda a China com a mensagem do Evangelho. E estou orando para isso. E sabe o que? Deus me prometeu. Mas alguém diz: quem é você para orar pela China? Ah, não, mas é que Deus me colocou no coração isso. Eu vou orar pela China. Dá-me, Senhor, esta montanha. E eu sei que Deus a dará. Pela Coreia? Eu ainda não orei pela Coreia do Norte, mas Deus colocou a Coreia do Sul no meu coração. Alguém tem que orar pela Coreia do Norte. Talvez alguém de vocês. Estão orando pela Coreia do Norte? Amém, irmã. Muito obrigada. Ore, ore, e Deus vai te dar. Deus vai te dar. Porque Deus nunca vai negar-se de você. Estamos orando por almas, e Deus vai dar o que pedimos. Em nome de Jesus, o pedimos e o vamos receber. Não há nada que não se possa fazer sob o poder de Deus. Portanto, esta noite é difícil concluir, não é? Tanta alegria nós tivemos. Uma história mais? Seria um encanto para mim contar mais uma história. O problema é que fica muito comprido e eu não quero abusar de vocês. Vamos ver, levante a mão se você quer mais uma história. Muito bem, ok. Nós vamos perdoar os pobres filmadores e quero agradecer a eles porque é difícil estar aí. Muito obrigado a cada um de vocês, jovens, que estão fazendo esse trabalho tão importante. Muito bem, uma história a mais. Ah, tenho aqui escrita, mas eu não cheguei lá. É de meu amigo Leandro Rios. Leandro Rios era um coportor muito bom na selva do Peru, no Oriente Peruano. Vocês sabem que meu pai era piloto. E eu tinha acabado de me formar em enfermagem e pilotagem. Eu vim acompanhando meus pais com a minha esposa. Eu estive por ali por um ano e pouco. E ali eu conheci a Leandro. Meu pai era supervisor dele. Mas o Leandro era um pouquinho menor do que eu, mas um bom trabalhador. E nos apaixonamos por ele, porque era um jovem de muito talento. E ele sonhava em ser pastor algum dia. Mas ele não tinha recursos para estudar. Se casou com uma professora. Do ensino fundamental. Meu pai fez o casamento, oficiou o casamento, e ele disse: vamos ali trabalhar. Minha esposa pode trabalhar como professora, e eu vou estudar. Ele agora tem a licenciatura em educação. Ele se foi, e cada vez que eu tinha um pouquinho, ele ajudava, eu, eu mandava um pouco. A Leandro, estando lá no seminário, a faculdade de teologia, lá na Universidade da Antiga União em Universidade União. E, e os anos passavam, eu tinha que sair por um ano e voltar. E por fim ele se formou. Ele conseguiu terminar a teologia, mas depois disso ninguém queria dar-lhe trabalho. Eu dizia: Mas ele é um homem de Deus, é muito talento que ele tem, mas por alguma razão havia influências lá de cima e bloqueavam todos os chamados. Mas graças a Deus que eu trabalhava na união, então eu falava com os presidentes de campo e eu dizia: Eu sei que vocês bloqueiam esse jovem, mas, mas se vocês o colocarem como principiante. Teólogo já graduado, se você pegar ele e lhe der uma chance, você vai ver que ele vai brilhar. Coloca-o no trabalho mais difícil, no pior trabalho. Não importa. Mas dá-lhe a oportunidade. Então, um presidente de campo disse: Eu vou fazê-lo. E teve que. ele teve que passar algumas resistências em altos níveis, mas o empregaram. Vários anos. E o colocaram num lugar muito difícil onde a guerrilha trabalhava. Muito perigoso. Ele de noite ia ao rio, deste lado havia paz, do outro lado só guerrilha. Nesses dias havia problemas de guerrilha e traficantes e, e drogas. Então ele punha todas as suas roupas numa bolsa, ele cruzava o rio nadando, chegava ao outro lado, tcham, colocava sua roupa, e à noite ele ia e fazia culto para os membros, batizava, preparava tudo. E antes que amanhecesse, ele psh, cruzava o rio outra vez. Ou seja, um herói, não é? Tem muitos heróis. Em Colômbia, na Colômbia, a igreja também tem muitos heróis, trabalhando em zonas muito difíceis. Alguns desapareceram. Deus tem os seus heróis desconhecidos, mas na eternidade saberemos quem são. Eles têm a sua coroa. Mas há muito sofrimento na Colômbia. Temos que orar por essas zonas. Então ele continuava trabalhando, o ameaçavam às vezes, e uma vez o agarraram e iriam é, fuzilar, mas os anciãos se colocaram ao seu lado e disseram, não, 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 esse aqui é o nosso pastor. E o soltaram, mas com a ordem de não mais voltar para lá. Outra vez marcaram uma data e disseram, se você estiver aqui pregando nesta data, considere-se morto. Nesses dias entravam e matavam prefeitos, matavam tudo. Eles não diziam matar, eles diziam, os esfriamos. Que frio é o término, não? Tchá! Estão frios. Ou seja, eu não gosto dessa expressão, mas é a expressão que eles usavam lá. Vamos esfriá-lo. Ele veio para minha casa, trouxe a sua esposa, seus dois filhinhos, e nesse sábado que o iriam esfriar, ele pregou. E ninguém o matou. Continuou pregando e por fim trouxe a sua família outra vez. Ou seja, um herói de Deus. Um dia, Leandro chegou com a sua esposa e com seus dois filhinhos. Ele disse: Davi, muito obrigado por tudo que você fez. Já o tinham colocado como pastor, já passaram o seu tempo de prova como novato, já o inscreveram como pastor e, e eu, com minha influência, sempre atrás dele para ajudá-lo. E agora era um pastor já. E ele disse uma vez: Agora sim chegou a vez de eu morrer. Mas, Leandro, eu falei: Por que você fala assim? Você já passou por tantos riscos. Não, mas é que eu tive um sonho na outra noite. Eu estava caminhando com um grupo de jovens. E nos enfrentamos, e aí estava Jesus. Eu disse: Olá, Jesus, como é que você está? E já estávamos indo outra vez quando Jesus disse: Os demais podem ir, mas Leandro, fica comigo. Não, Leandro, como é que você pode dizer que você vai morrer? Isso não significa que você vai morrer? Não, não, Davi, eu sei que vou morrer logo, já está claro para mim. Jesus vai dizer: Fica comigo, já não vai ficar vivo. Bem, eu não concordo com você, mas eu vou estar orando por você. Oramos juntos. E ele disse: Cuide da minha família, Davi. Se passaram mais ou menos dois meses e a esposa veio sozinha, chorando. E ela disse: Estávamos num caminhão, viajando pelos Andes. Demos a volta na rodovia e atrás da curva uma pedra ia rolando para baixo. E no momento em que fizemos a curva, a pedra entrou no vidro e arrebentou a cabeça do meu esposo. Pum, cérebro por todos os lados. Eu tinha ele sobre o meu colo, morto. Ele sabia que ele iria morrer e ele estava pronto para descansar e esperar a ressurreição. E agora, o que eu faço? Leandro me disse que eu tenho que vir a você e você vai me dizer o que fazer. Primeiro, temos que cobrar os seguros da Associação Geral. Depois toda a tua família vai querer emprestar dinheiro de você, e você vai ficar sem nada. Portanto, não empreste a ninguém. Compre uma casa para você. Compre alguma coisa para que você tenha algo que viver. Se você quiser colocar a família aí na sua casa, pode colocar, mas não empreste dinheiro para sua família. Compre alguma coisa e eu ajudei ela, e ela foi lá, comprou um terreno, comprou uma casa, para que tivesse alguma coisa para seus filhos e toda a sua família. Ah, me empresta, me empresta, me empresta. Não, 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 não. Davi me disse que não. Ela comprou a sua casa. Ela continuou como professora das crianças ali. Um dia ela chegou bem entusiasmada e disse: Davi, você não vai crer. Uma coisa incrível aconteceu. Eu sabia que o Leandro tinha um, um gêmeo, mas eu não o conhecia. Vivia em outro, em outro lugar, eu não sei se em outro país ou em outro lugar, um gêmeo. E era idêntico, não? Um gêmeo univitelino. Como é que é aqui? Eu esqueço a diferença. Gêmeos idênticos. Tinha um gêmeo idêntico a Leandro. Muito bem. Ele veio para casa outro dia. E as crianças? O papai voltou. Não, não, não. Não, não é o papai. É o teu tio. E sabe o quê? Namoraram e se casaram. E a Nancy me disse: é quase como se Deus tivesse devolvido meu esposo. Tenho o mesmo temperamento, o mesmo caráter, o mesmo rosto, a mesma voz. E as crianças estão encantadas agora com o fato de que seu tio agora é seu pai. É interessante como é que Deus faz as coisas. Mas Deus de mil maneiras está ajeitando as nossas vidas com todas as dores que temos, com todos os riscos que passamos. Deus, em Sua Misericórdia, ajeita as coisas e ajeita. Somente temos que submeter-nos a seu plano divino. E Ele se encarrega de nossos problemas. Quando pegamos no volante e arrancamos o volante da mão de Deus, nós batemos. Mas quando deixamos o volante na mão de Deus, Ele sabe como resolver as dores da vida. Ele sabe como resolver os, os sonhos que temos sonhado. Ele sabe como devolver. Eu tenho um, um, um irmão que saiu da igreja. Foi médico, estudou teologia, estudou teologia, enfermagem, aí tornou-se médico e aí saiu da igreja. E a minha mãe levou essas dores ao Senhor. E Deus disse à minha mãe: Não se preocupe, eu vou salvar os teus filhos. E a minha mãe não solta essa promessa. Era ateu. Ele não só sair da igreja, ele tornara-se um ateu. Nós orando por meu irmão, orando por meu irmão. Um dia ele estava. Ele é obstetra, ginecólogo. Ele estava operando uma mulher, e aparentemente era uma mulher chinesa. Ela estava operando, fazendo uma cesariana. De repente a mulher começou a sangrar por todos os lados. Não havia como parar. Não havia. Ali ela iria morrer. Ela estava morrendo ali, na sala de cirurgia. E ele disse: Rápido. E trouxeram ali, eu não sei como é que se diz em espanhol, platelets. Plaquetas? Sério, plaquetas, obrigado. Então, ele disse: Traga-me plaquetas rapidamente para estancar esta hemorragia. Então a enfermeira saiu rapidamente a perguntar e disse, doutor, perdão, o hospital não tem. A última unidade de plaquetas já a mandaram a outro paciente. Nós não temos mais. Não, consigo-me uma agora. Me dizem que demora uma hora para trazer uma por helicóptero. Não temos, nesta cidade, outras plaquetas. E neste momento, ele já imaginava o pior. Esta mulher, a sua paciente, morrendo, não tinha alternativa. Então ele olha: se é que existe um Deus, eu não tenho solução humana, mas se é que existe um Deus, escuta-me. Necessito de plaquetas e eu não sei aonde consegui-las, e humanamente não há solução. Mas se tu existes, traga-me plaquetas. Ele disse à enfermeira: vai lá fora. Mesmo que não haja, averigua mais uma vez. No momento em que a enfermeira abriu a porta do cirurgião, estava saindo, havia uma enfermeira com como é que se diz, um estande um de, de endovenosas, caminhando, e penduradinho ali tinha plaquetas. A última unidade de plaquetas, não tinham usado ela ainda. Ainda estava em trânsito entre a farmácia e o paciente. Então a enfermeira disse, não, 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 não aplique ainda, espera um minutinho. Meu irmão ligou para o doutor, o doutor disse, não, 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 pode usar, não é emergência. Se você quiser usá-las, vá em frente. Em questão de cinco minutos, as plaquetas estavam lá sendo aplicadas. E meu irmão disse: existe um Deus no céu que ouve. Ele ainda não é adventista, mas ele é cristão. Ele é um bom cristão. Ele está crescendo espiritualmente. Mas quando você ora pela família e ora e ora, Deus sabe responder orações. E quando você pede ao Senhor, circunde a minha filha, circunde o meu filho, que não te conhecem, mesmo que não te queiram, Senhor, ou ainda não sabem, o Senhor sempre os circunda com a sua presença e vai dar-lhes oportunidades de reconhecer e de salvar. Ele não vai usar a força, ele não vai salvá-los à força, mas vai colocá-los numa situação tão difícil, tão clara, que não podem negar que Deus os ama e Deus os vai convidar e terão que decidir o que fazer, porque Deus é justo. De forma que nunca deixemos de orar por nossos seres queridos. Todos os dias, todos os dias, com sucesso, podemos orar sabendo que o Espírito Santo vai responder. Agora eu quero saber essa noite. Sabendo que existe um Deus Todo-Poderoso, sabendo que Ele ama as almas por todo o mundo, sabendo que Cristo vem em breve e que está buscando o um exército de forças especiais para serem ungidos por Deus com o um nome do pai, do filho e da Nova Jerusalém, sabendo que ele vai dar poder divino para terminar e que ninguém vai poder pará-lo, e sabendo que no fim nos espera uma coroa da vida. Se é a tua vontade essa noite, deixar tudo para trás, não ser um civil, não ser somente um soldado, ser parte das forças especiais. Vai custar tudo de você? Te vai custar tudo? porque você não pode colocar nada em primeiro lugar além disso. Deus e sua honra em primeiro lugar. Lealdade ao Rei dos Reis e Senhor dos Senhores. Se esta noite você diz, Senhor, tudo ponho de lado, quero a honra. Quero honrar-te com a minha vida, para que te honre com a minha vida. Quero que você ponha o teu caráter em mim e quero o Senhor representar-te perante o universo, para que possa defender o teu caráter e para que tu tenhas uma forma de terminar a obra. E quero viver contigo para sempre no templo, e quero viajar contigo aonde quer que fores. Se esse é o teu desejo esta noite, é o último convite dessa semana. Mas se é o teu desejo deixar tudo para trás e alinhar a tua meta com esta meta, custe o que custar, eu quero te convidar para que você venha aqui para frente. Vai custar tudo de você, você já sabe, né? Você vai ter que arriscar-te completamente. Mas vocês vão ter que sair do seu lugar e passar aqui para frente se vocês querem, realmente. Não é uma coisa de ficar de pé nada mais. Passem por fora aqui para frente. Algum dia, debaixo dessa bandeira tão preciosa, vamos poder ficar de pé? A bandeira de Cristo, aliás, qual é a cor dela? Vermelha? A bandeira de Jesus Cristo é uma bandeira vermelha. E por que vermelho? O sangue de Jesus Cristo e dos mártires. Se nosso sangue se une ao sangue de Jesus Cristo, o que vocês acham? Concordam com isso? Se o nosso sangue é derramado, está ok para vocês? Porque já vivemos muito, já teríamos morrido faz tempo. Se o nosso quinhão é morrer pela nossa fé, não é problema. Mas Deus não está buscando mártires agora. Está buscando homens e mulheres que vivam por Ele. O que mais Deus necessita agora são forças especiais que vivam durante o tempo da tribulação, refletindo o seu caráter, terminando a obra e que não morram. Mas às vezes dizemos: Eu não quero morrer. Não, morrer é mais fácil que viver. Viver durante esse tempo vai ser mais difícil que morrer. Portanto, nós estamos falando de fácil. Estamos falando de honrar o nosso Rei dos Reis. Vou pedir que nos ajoelhemos agora em um ato solene em adoração ao nosso Senhor. Nosso Rei dos Reis, Senhor dos Senhores, temos o privilégio de chamar de Pai. Com o teu sangue, Senhor Jesus, tens comprado o direito de perdoar os nossos pecados e de livrar-nos dessa cadeia de escravidão do inimigo que só sabe destruir e matar. Satanás é um mentiroso, um enganador, um assassino. Ele mata as crianças e tortura as mulheres e mata os inocentes. Ele prende os inocentes, Senhor. Esta é a obra de um assassino e criminoso. Ele tem a intenção de destruir toda essa geração, mas não vai conseguir fazê-lo. Porque Deus tem um povo hoje em dia que o ama, e um povo, apesar de fraco, que reconhece que é fraco e se entrega nas mãos do Todo-Poderoso, e baixa o poder do Espírito Santo, se livra da besta e amassa a cabeça da besta. Nós, Senhor, não temos esse poder, mas tu sim o tens. E nos entregamos e estamos de joelhos perante Ti esta noite, custe o que custar. Vamos entregar-nos a ti para que tu faças conosco o que queiras. Toma os nossos bens, toma nossos lares, toma nossa casa, toma os talentos, tudo o que temos, tudo o que somos é teu. Utiliza-o. Prepara-nos, faz-nos, Senhor, vasilhas úteis. Que quando tu digas salta, respondamos, sim, Senhor, corra, sim, Senhor, ajuda, sim, Senhor, solta, sim, Senhor. Porque tudo que temos é teu. E se vivemos ou morremos, isso depende de ti. Se comemos ou morremos de fome, esse é teu problema. Se podemos sobreviver financeiramente ou não, isso não nos preocupa. Esta é tua responsabilidade. Daqui para frente, a nossa responsabilidade é de dizer não ao mundo e encher nossas mentes com a palavra de Deus e com o espírito de profecia de ser obedientes baixo do teu poder e de obedecer todos. Tu disseste. Que devemos ir a todo mundo, batizando as pessoas em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, e ensinando-os a guardar todas as coisas que eu vos tenho ordenado. Tu ensinaste e ordenaste a obediência, e nós queremos render te essa obediência baixo o teu poder. Ajuda-nos, Senhor. Já nos perdoaste, já o pedimos essa manhã, agora te agradecemos por ter nos perdoado, e agora cumpre a tua missão em nós. Tira de nós toda coisa que é maligna, elimina de nossos lares, de nossos seres, nossas, nossas vidas, tudo que é mundano, para que tu possas ver uma pessoa que forme parte desta grande noiva, desta grande esposa, sem mancha nem mácula, para que tu possas colocar o teu nome em nossos caráteres, Senhor. Obrigado por essa igreja, por cada pessoa aqui, por nossos líderes, abençoe nosso presidente, abençoe nossos departamentais, pelo nosso pastor Ted Wilson, oramos, Senhor, dele força, fortaleza e proteção, porque precisa dela. E juntos nos comprometemos em ir ao trono, abraçando nossos irmãos, representando-te perante os nossos irmãos em qualquer outra igreja em que se encontrem, e que juntos possamos estar em frente ao trono algum dia e escutar as palavras. Muito bem, servo bom e fiel, entra na alegria do teu Senhor. No nome de Jesus, te agradecemos. Amém. thank you